Uai, ainda não morri, mano. Até agora. Ninguém. As dão, mas ele para, conserta, mano. Cara, mano. Só está a conduzir e consertar. Está a ganhar os seus pontos. Eu estou só no reparo. No reparo, no gunner. Para Charlie agora, deixa eu ver se ele chega lá. Agora é como refly. 21 a 1, mano. No caveirão, mano. Que é isto?